Agora a gente tá bem de batera, né? Tá. Tem muita coisa. Tá bem. Essa RMV, cara, tem que ver o show. Eu fiz um show uma vez. Isso é um espetáculo. Espetáculo. O Julinho tava usando uma. É, eu fui fazer um show uma vez, cara, tinha um gringo. Depois ele veio falar comigo, um amigo meu de fora, era o canadense. Ele falou, pô, legal, a tua batera que é Gretchen. Aí eu comecei a rir, ele falou, o que que é? Ô, velho, isso é uma RMV brazuca que os caras fizeram pra mim. Ele ficou impressionado com o som mesmo. Não, Mas eu botei as peles boas, né? Claro, né? Tu botou qual pele nela? Cara, eu aprendi isso, como eu uso meu bumbo aberto, meu bumbo é assim, ó. Meu bumbo é bum, aquele negócio de machista, aquelas Sim. coisas. Foi uma batera sueca que me ensinou. Eu boto fiber skin, eu boto power stroke, esse aqui é power stroke, né? Power stroke 3, aqui na batedeira. Isso. E na frente, fiber skin, é uma combinação. Ah, porra, dá um grave, velho. Legal, hein? Cara, fica gordão, bum, sabe? Cara. E eu bolei um sistema legal de abafamento do cacete, cara. O tamanho de bumbo é 18 tudo? É 18 e 16. A da tama é 20. Porque o meu sonho... Porque, pô... No Brasil dá muito trabalho pensar nessas coisas, mas o meu sonho é tocar com dois bumbos. Botar o 16 e o de 18. Pô, ia ficar muito... Entendi. Meu sonho. Entendi. Mas, pô, não tem grana pra isso, não. Carregar isso também. Vou ficar só sonhando. Pois é, não, cara. Pô, eu acho que o pior é carregar. Não, mas eu falo isso porque o Billy Cobham, uma época, usava bateria com isso, dois. É. Tipo assim, acho que era 24, 22. Isso, é, pesado. Ele usava pra essas configurações de quando ele usava as jogadas, ficaram com sonoridades diferentes. Mas aí eu uso pedal duplo, porque eu aboli isso aqui, cara, pra tocar samba. Você não tá? Eu tô ficando maluco, não. Legal. Porque assim. Tá usando mais o que? O condução? Não, eu só uso isso aqui. É assim, a minha maneira de pensar. Isso aqui... Bom, você sabe como é que inventaram a bateria? Eram três caras, blá, blá. Isso aqui é de banda. É de música que veio de banda. Aquelas músicas de New Orleans, não é que o cara... Tchá, tchá, tchá. Aí tem isso aqui. Repara, frevo. Machixe. Tem, é de banda, marchinha. Tem, porque é de banda. Tu já viu alguma escola de samba que aparece algum negão tocando isso aqui? É. Não tem. É diferente. Então essa é a jogada, repara. É do cacete, eu não sei se eu tô me antecipando. Não, pode falar. Mas isso aí já é muita apiração minha, mas tem sentido. Porque quando você pensa bem na origem das coisas, isso aqui não está no samba. Tanto é, se você pega a gravação das big bands mesmo, dos anos até 40 e começo de 50, antes da bossa nova, ninguém usa. De vez em quando eles dão uma cutucada, sabe? Entendi. Não tem. Não tem negócio de. Não tem isso aqui, ó. Não existe isso. Hoje isso aí é herói. Pois é, e aí eu pensei muito nisso, cara. Isso é bem antigo, sabia? Isso não é da Bossa Nova. Que negócio que foi a Bossa Nova que inventou. Não, isso é velho pra caramba. Eu tenho gravação... Os dois... Essa figura aqui. Isso é muito velho. Os bateras antigos, na hora de solar, eles usavam isso. Pum, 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 pum. E o bum fica bum, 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 bum. Mas só na hora de solar. É, antigamente o... Hi-hat ficou 300, ficava na altura. Nem usavam pra com baqueta, né? Ela ficava na altura da caixa aqui. E hoje você é um dos caras ainda referência no ritmo brasileiro. É, principalmente carioca, né? Essa herança de... Aqui que eu te falei ali na entrada. De samba, não falo samba bossa nova, né? Samba e choro, bateria de choro. O que eu te falei? Se eu não procuro o Perrone lá no final dos 70, começo de 80... E me interessei em conversar com ele, né? Sei. Isso tinha morrido, cara, porque aí já era. Você é um dos poucos que levam isso. Sou bicho. Acho que o único, né? O único. Eu e alguns alunos. Um morreu, coitado, o Lucas da Rosa, que era do grupo 4x0 lá de São Paulo, sabe? Sei. Maravilhoso, batera. Tem um que entrou no lugar dele, que por acaso é Lucas. Lucas de Cassaço, sabe fazer. Aqui no Rio tem Marcos Tadeu, Gabriel Luiz, aluno meu. Você conta no dedo, velho.
Sabe o que, que é, cara? É assim, não estou querendo... Porque a gente pode dificultar tudo, né? Eu posso tornar tudo difícil. Eu acho o seguinte, que 90% dos gêneros de música brasileiro, música brasileira, é tambor, cara. São de tambor, é tocado de tambor. Congada, maracatu, próprio samba. Vai aí, boi. É tudo tambor. E aí quando chega na bossa nova, que com a influência dos grupos de jazz que começa a tocar no prato, a galera esqueceu do tambor e virou esse padrão. Virou. E tá aí até hoje. É. O tutti faz bem pra caramba, por isso que eu falo. Uma vez no Facebook eu disse que bossa nova não era samba, malandro, pra que eu falei isso? O nego só faltou cuspir na minha cara. Aí. Voadora, tomou várias voadoras. Porque é, porque eu cutuquei uma onça com uma vara curta, né, velho? Porque é a única manifestação artística da classe média alta. Tudo que foi feito em arte no Brasil, assim, em termos de música principalmente, foram as classes mais humildes que fizeram. Aí quando a classe alta inventa um lance que você fala que aquilo não é aquilo que eles acham que é, aí mexeu com ela. E cara, não é, cara, eu provo, cara. Porque tem uma característica do samba que a bossa nova aboliu, que é um acento expressivo no segundo tempo, né? No tempo fraco, né? Que faz. Quando você tira isso aqui, já deixou de ser uma coisa. Eu, quando dou palestra, cara, é engraçado, eu sou muito. Desculpa aí. Eu pego uma folha A4, duas folhas A4, escrevo numa bossa nova e na outra samba. Aí eu começo assim, levanto uma placa. Pessoal, o que está escrito aqui? Bossa nova, muito bem. E aqui, samba, legal. Aí eu pego bossa nova. Isso aqui quer dizer samba, nego, não. Isso aqui quer dizer bossa nova, nego, não. Obrigado, boa tarde, tchau. Não preciso falar mais nada. Já começa no nome, maluco. Se é bossa nova, bossa nova é uma coisa diferente. Bossa nova é uma coisa diferente. Se é diferente, então não é igual. Então não tem que ficar puto comigo, não é? Aí, bom. E a galera ficou um pouco revoltada porque você... Fica. Hoje você sabe que a galera tá na velocidade, né? Ah, cheio, adoro. Speed samba. Quase que eu publiquei isso ontem no Facebook, sabe? É uma parada que... Quase, eu falei, não, deixa pra lá, você já tem muito inimigo. Eles se impressionam muito com o virtuosismo, né? Com essa coisa do rápido. É o que eu tô dizendo pra você. Hoje a galera vem fazer aula comigo e os caras ficam loucos pra tocar o samba e não sei como. Não precisa. Já viu um garoto que tem no YouTube? Samba rápido? Porque ele tem essa técnica do Aladim. Esse negócio do Aladim. Isso aqui, o primeiro que eu vim fazer foi o Aladim. Conheceu o Aladim? Não conheci. O negão gordo, ele toca. Ele não tinha andamento pra ele. Ele fazia assim, ó. Cara, tem um moleque, faz muito rápido. É impressionante. Mas não tem um pingo de swing. Na verdade, ele só estudou isso. Só estudou isso. Ele é. Coitado, eu não vou sacanear o moleque, não. Ele só estudou isso. Ele se dedica, muita gente se dedica, e nego bom, amigos meus, deixa pra lá quem são. Cada dia ele quer tocar mais rápido do que ele já toca. Isso, na verdade... Isso é coisa de americano, maluquice de... Ontem eu falei isso na aula, que hoje a galera esquece que envelhece. Depois dos 70 anos de idade... Você não vai fazer isso. E aí? E se você só tocou assim, que se você não sabe fazer de outro jeito, você dançou. Eu falo isso. E aí, não, cara, e pior, tira o swing específico. Você já imaginou o maracatu? Não é assim. É aí que a Morena... Aí eu fico até arrepiado. Aí é que a Morena faz assim, opa, desculpa. O samba da minha época, nos anos 60, quando eu comecei a prestar atenção... Era bom pra caramba, o cara vinha. Você conseguia tocar, cara. E hoje as escolas de samba estão uma marcha. É marcha. Eu sou jurado há 2 anos que eu sou jurado lá, não em cima, no grupo de acesso. Sim. É marcha, maluco. Teve um louco lá que entrou a 170, eu marquei, eu levo o metrônomo. Aí, resultado, quando ele passou, eu marquei, porque ele tá. Eu não sou surdo, eu não posso julgar, mas eu não sou surdo. Eu botei, entrou. Aí quando eu falei, caceta, eu falei com o jurado do meu lado aqui, ele não vai aguentar. Não deu outra. Ele largou de 170 porque ele já pensa assim, né? Vão cansar, vou chegar lá, vou estar num andamento legal. Aí quando chega pra. Eu não posso julgar isso, eu deveria, né? Eu tô ouvindo, né? Claro. Mas não posso, eu só posso julgar o que acontece na minha frente. Chegou na minha frente, estava em 140. Abriu a porteira, a porrada comeu 170. 170. Foi? Na minha frente passou a 140. Porque os caras vêm cansando, bicho. Caraca.
caraca, bicho. Lógico. É uma parada frenética. É, agora, bicho, vou te falar, as baterias viraram um espetáculo que você não acredita. É. Tem uns malucos. Que eu falo, caraca, criaram os monstros, né, bicho? E muita gente de fora também, sabia? Tem, gringo pra caramba, mas sabe por quê? Sabe por quê? Porque ficou mais fácil tocar. Porque como virou marcha, não tem negócio mais muito de... É uma coisa mais... Pá, isso qualquer japonês faz. É, cara, na verdade os caras treinam físico, né? É isso. É o treino... Aí a parada já é uma parada... aeróbica, né? O cara vira um Iron Man da escola de samba. E aí, voltando aqui, que eu te falei que Bossa Nova não é samba, eu te pergunto, isso aqui é moderno, né? Ok, é uma pegada moderna, tá. Mas esse bumbo da Bossa Nova não é nada, ó. Pum, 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 pum. Que é um defeito, né, no aprendizado da galera, não se dá dinâmica no bumbo, né? Aí eu falo, tá, então eu vou... Aí eu falo pra garotada, então eu vou usar esse padrão, que é moderno, e vou mostrar como é que vira samba. Um pequeno detalhe. Aí eles ficam, porra, é mesmo. Aqui, Bossa Nova. Agora eu vou sambiar. Nada. Não é, Angélica? É que já tocou, já escrevi. Eu fico. Então, Casão, olha só. Você só mudou a acentuação. Um acento no dois. Pô, é uma coisa. Um acento no dois já muda tudo. É. É muito bom isso. Hein? Muito bom isso. Pois é. Então, Bossa Nova, repetindo. Não sei se tá gravando, né? Aí você pode tocar a moderna. Se bem que o Tuti nem isso faz, né? O Tuti usa pouco pedal, né? Os pedais dele, porque ele pega, ele imagina um ritmo de tamborim, porque tamborim é tudo pra tocar samba, né? E ele sai dividindo tudo, é impressionante, Tuti. O Tuti tem que registrar isso aqui. Não, eu vou, já, hoje mesmo já foram botados. Porque ele toca de um jeito que ele é da escola do Edson Machado, mas ele toca diferente do Edson. Ele, digamos, essa palavra moderna é perigosa porque quando você fala moderno, aí o nego vai desprezar o que veio antes. Não é isso. Não é velho e novo. É moderno e tradicional. Entendeu? Não pode pensar em antigo como uma coisa ultrapassada. Pô, Beethoven é ultrapassado? Não é, né? Você vai ouvir Beethoven a vida inteira. Né? Pois é. O que é bom é bom. É eterno. Não, é uma coisa que eu falo sempre. Hoje você, como batera, eu falo sempre. Muita molecada não te conhece. Eu estou sempre resgatando. Porque vocês sabem que vocês são geniais. É, quando eu andava lá na batera, tal, eu sabia, mas aí sumi mesmo. Não, não é questão de não sumir, é questão de... Não, eu não sumi, eu continuo mesmo. Na verdade, hoje com os veículos de comunicação, eles são explorados uma coisa muito louca. Gospel shot, né? Isso, o maluco dá umas cambalhotas, o cara vem dar uma cambalhota, cai na bateria e já toca. Uma vez não foi aonde? Foi em Ourinhos. Festival de Ourinhos, eu tava lá e tô falando disso, tudo que eu tô conversando com você, mostrando essa maneira de tocar. Aí um garoto lá falou, tá, tudo bem e tal, mas o que eu faço com isso? Ele já tava me regulando desde o começo. Foi a primeira vez em 40 anos que eu perdi o controle. Na verdade, ele tava mirando em você. Tava você mirando em mim. Errar, né? tava mirando em mim, eu saquei isso. Mas eu não devia ter dado a resposta que eu dei. Me arrependo. Nunca mais vou fazer isso. Mas eu falei, não sei, se você quiser, dobra aí. Porque ele já tava me sacando, ele já tava minando, já entendeu? Tava. Me pegando. Ele é moderno, ele, a concepção dele é... Então, para ele, tudo que eu estava falando era uma velharia que não servia para nada. Não existe isso. Entendeu? Eu ontem quase publiquei, cara. Só não publiquei que falei, não, Bono, tu vai arranjar mais confusão, fica quieto. É isso que você falou, casal. O nego fica preocupado. E esquece que isso aqui, ó. Virtuosismo também, porque tem que saber fazer. Isso não pode se perder. Não pode. Eu não acho pode que se que perder não. Porque isso é o nosso patrimônio. Origem, isso. E você, na verdade, é um patrimônio que de tanta cultura.
e ferocidade. Eu digo pra você que a gente foi colunista juntos. Isso. E eu fazia, eu lá dava aula de polirritmia, de ritmos brasileiros. E você, e eu ficava lá olhando suas aulas todas, eu falei, cara, que coisa boa. Tem estudado muito isso, sabia? Cara, isso é muito tocar bom. Dois tamborinhos ao mesmo tempo, eu tô meio frio, ó. Uma frase antiga, de serve pra tudo. Uma frase de caixeira, taco, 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 é o tipo de tamborim antigo, né? Que você pode fazer. E tem aquele famoso, como é? É. Como é que eu faço, hein? Não, é esse mesmo. Adoro estudar, cara. Você, toques paralelos. Você já fez videoaula? Nunca fiz, não. Não tem vontade? Tem. Quer produzir? Vamos fazer? Fechou. Não, mas é sério. Com legenda e tudo isso pra fora? Tô a seu dispor. Cara, é uma parada... Me paga uma cerveja e pronto. Não, a gente, cara, vai ser uma coisa... Não, falando sério. Beleza, Thiago? Beleza, Thiagão? Fechou. É assim, isso aí, já. Eu tô dizendo pra você. Porra, cara, tudo que eu queria fazer. Você... Aí depois disso eu posso morrer. Não vai morrer. Não existe. Sabe por quê? É uma coisa, cara, eu digo pra você, eu posso ver. Tá na tua mão. Eu tô aqui todo arrepiado, só te dando entrevista, porque eu tô Obrigado. Muito feliz de você ter dado essa oportunidade. Eu tô feliz pela oportunidade que você tá me dando também. Não, que é uma coisa assim, eu sou um cara que estudo ritmo brasileiro, gosto, dou aula pra caramba e falo pra galera, vocês não podem perder isso. Pois é. Então, não adianta chegar. Fazer um workshop contigo, com 100 pessoas aqui dentro assistindo você, eles não entendem. Não vai morrer. Então eu vou fazer esse programa. Que aí ele vê. É. Aí depois a gente faz a nossa videoaula, que você. Cara, e depois da videoaula a gente vai colocar. Faz uma videoaula de uma maneira moderna que eles entendam e joga. Porque isso é uma coisa que, como viu o Robertinho Silva aqui, o repolho. Os caras, bicho. É umas paradas assim, eu falei, gente, o show do repolho. Bicho, como é que é isso? É, cheio de Amanhã história. Eu faço a entrevista dele e me sinto honrado que, cara, que toda essa galera que muita gente quer fazer, vamos fazer os gringos, cara. Vem aqui, Jorge, vamos fazer aqui o baterista gringo. Falei, cara, não, eu fiz 56 workshops aqui no estúdio. Hoje eu tô com esse programa que é o Bate-Papo com Casa Grande. Qual é a ideia? Eu só tô pegando a galera. Cadê esse cara? Faz você esse muito cara? Bem, faz você muito bem. Cadê ele? Porque tem muita história para ser contada e a gente já perdeu coisa dessa por não ter feito isso há mais tempo, entendeu? É. Por ninguém ter pensado nisso. E o grande lance que me identificou muito é que tua mãe te deu a primeira bateria, minha mãe me deu a primeira bateria. Minha mãe é completamente maluca. Não, é, não, minha mãe... Meu pai queria me matar, né? Não, meu pai ficava me perturbando porque ele não entendia... Ele achava que. Ele queria o meu melhor. É. Ele achava que eu ia. Ah, vai tocar bateria, não vai querer estudar. Chegou um momento que ele falou assim pra mim, ó. Faz o que tu quiser. A tua história é igual a minha. Foi assim. Eu estudava direito, eu estudei até o terceiro ano de direito. E eu larguei pra ser baterista. Na época eu era até mais percussionista. Aí eu fui comunicar a ele, aí uma vez ele bebia num bar em Copacabana, eu tava lá com eles lá. Aí chegou um amigo dele e fala, pois é, Peixoto. Esta besta largou a faculdade de Direito para tocar tambor. Aí uma vez ele conversando comigo, ele falou, tudo bem, você faz o que você quiser, mas faz Direito. Aí eu estou na dúvida até hoje. Se era para ter continuado no curso de Direito ou se era para tocar bem. Não, na verdade, meu pai falou, só faz o que você quiser que eu vou te apoiar. É. Claro, com muito medo. E hoje em dia, ele fica super emocionado, ele fica... Que deu certo, né? Deu certo, ele tá feliz pra caramba. É porque a gente gosta, né? É uma coisa que eu faço todos os dias com prazer e com amor. Eu também. Né? Que a gente tava brincando, uma entrevista que eu vi, eu até falei com o Thiago aqui, que a gente... Eu acho que foi o Nelson Piquet, foi numa entrevista e foi no médico, tava com um problema no coração, né? O cara perguntou assim, vem cá, você bebe? Aí eu bebo um pouquinho, não bebe um pouco mais. É, você trabalha? Ah, eu trabalho no que eu gosto? Eu trabalho no que eu gosto. É, então, olha, tá. Então, na parte da manhã não trabalha, não. Trabalha depois do almoço, mais light. Você é casado? Ah, não, sou, mas tua mulher é chata?
Não, não é até legal. Se for chata, separa. Essas coisas matam. Então, então são, é a brincadeira é. Que eu falo. Então são coisas, coisas bobas que a gente trabalha por amor. É, lógico. E você, eu vejo o teu entusiasmo no instrumento, que você senta no instrumento e ele fala contigo. E eu assim, eu deixei de fazer algumas coisas justamente por essa paixão que eu tenho, que quando eu comecei a ter, não eram aulas, eram encontros com o Luciano Perrone, eu percebi que tinha uma riqueza muito grande ali. E aí aquilo me fascinou de uma tal maneira que eu só comecei a fazer aquilo, cara. Então, esqueci de algumas coisas, esqueci de cuidar da minha carreira, vamos dizer assim, eu ficava pensando. Eu não percebi, acho que nem percebi na época que eu estava entrando num universo que ia me fazer mal lá na frente, porque como ninguém toca mais assim, não interessa. Interessa para aqui, mas de uma maneira geral não interessa isso. Fica ruim, cara. Você... Mas eu, enfim. Mas você tem é personalidade. A minha onda. Isso. É a minha onda. É a tua onda. É a minha Essa onda. Tua personalidade faz com que você esteja fazendo o que está fazendo. É. Eu vi uma matéria do Luciano Perrone, não sei se você estava, que saiu, né? Ele estava já no finalzinho do jornal. Vida. Foi no aniversário dele, se não me engano, estava Fernando Pereira, eu, isso. O Pascoal Meirelles e Dar Neves, eu acho que estava também. Isso, acho que foi. Mas saiu na revista Batera também, né? Ah, saiu na Batera também. Saiu também, na revista Batera eu vi. É verdade. Eu li lá, foi na casa dele ou foi? Foi na casa dele em São Cristóvão. Casa dele. Vocês foram lá e fizeram a matéria com ele. Vamos lá, ele já estava meio caidinho. Tava, mas. Eu fiz um filme sobre ele, cara. Outro dia passou lá em Paquetá, sobre um Das Neves. Eu dei uma ideia para um amigo meu que é do cinema. Fizemos dois curta-metragens: um Samba Meu Dom com o Wilson Das Neves e a Batucada Fantástica com o Luciano. O Tim Rescala fez coisas para você. Nossa. Me deu muito trabalho. Pô, maravilhoso. Meu amigo me ligou ontem, me chamando para um trabalho ano que vem. Não, é uma. E ele é um gênio, né? Ele escreveu para você um... Escreveu várias coisas para mim, um concerto para pandeiro e orquestra de cordas. Na verdade, eram dois pandeiros, eu fazia. Sim. Com o Beto Cades. Escreveu peça de bateria, batendo o bolão com o Perrone, na cor de Radamés. E aí, o seguinte, tudo escrito. O cara deu um trabalho para gravar, maluco. Porque ele escreve, ele sabe percussão, ele estudou, né? Sim. Então ele escreve os tontões, essas coisas, e ele quer ouvir. Aí, muitas vezes em show tocando com ele, a coxa brava, que é difícil, não estava com muito saco prestar tanta atenção assim. Aí eu passava por um tambor, ele, no teclado ele fazia assim, ó. Ele ficava regulando, aí eu para fazer não sei o que, ele. Como que ele diz? Eu tô sabendo o que tu tá fazendo aí. Já tava ali, né? Meu amigo querido. É legal, né? São essas obras, é isso que você tá deixando. E isso aconteceu, foi em que época isso? Foi gravado? Curtinho? Isso. Já era nos 90, eu acho, ou talvez até 2000, começo de 2000. Não, era 90 ainda. Acho que não era 2000 ainda, não. Não, já era 2000, eu tinha acabado de me separar. Eu tava até meio, foi ruim de gravar, que eu tava meio caído. Sim. Mas era 2000 e pouco. Foi dormir pouco. É. E ficou quanto tempo essa peça? Qual é? Essa peça que você fala? É, do Tim Rescala ou do... Ah, não. Essa peça ele escreveu para o disco dele. Ah, tá. Uma música que ele escreveu para mim. Para mim. Era uma encrenca, rapaz. Nossa Senhora. Mas eu fiz muito... Cheio de cachorrinho. Nossa Senhora. Mas eu fiz muito... Muito musical, porque ele trabalha muito com teatro, né? Sei. Hoje em dia é menos, mas ainda continua. Então, estou aqui me ligou antes para fazer um negócio ano que vem. Então, toda a produção que tinha, eu estava dentro. O bater era eu. E é uma coisa, tu lançou um livro também, né? Lancei, Batuque é um privilégio. Cara, eu... 2000 e pouco pela Lumiar, agora é da Vitale. Da Vitale. A Vitale comprou tudo isso, comprou o lance do Rui Mota, comprou tudo, tá tudo de bateria. Eu tive uma reunião na Vitale lá, que eu tenho muitos metros, eles conversaram comigo e fui lá, dei um primeiro toque, aquela coisa toda, né? E esse livro circula ainda? Claro. É difícil de achar, mas tá, não, vende. Tô, de três em três meses tem um caiu um negocinho pra mim lá. Legal, que bom, hein, cara. E é um livro continua, falando... Eu até entendo, eles só não trabalham ele, né? É, né? Mas nem o que fica pedindo, tu cara. Fez só um livro. Por enquanto, eu tenho mais dois pra sair. Tem um que já tá pronto, que já tentei, inclusive, na Vitale. Eles, não, nós temos algo parecido. Aí eu pensei comigo, não tem. Porque é isso que o livro é isso que eu tô te falando. Eu falei, não tem. Quem tá fazendo isso sou eu. É. Eles perderam o bonde, agora tem um americano querendo editar. É. Mas eu não sei, isso me incomoda. O cara é meu amigão, o Brian. Mas isso me incomoda, tinha que ser lançado por aqui. Aí às vezes, é porque, Casão, você é um empreendedor, eu não sou, sacou? Sei. Eu tenho dificuldade, eu não sei vender, eu não sei falar direito. Né? Eu sei falar bem, não é isso. Eu não sei vender. Sei. Eu não sei me vender. Eu não sei. Mas o artista tem isso, eu tentei fazer um show, cara, buscar o Bolão Sexteto, um negócio legal, um quarteto de saxofone, cara.
e baixo, não tinha harmonia. Pô, Leandro Braga fez música e arranjo, o nego fez música. Aí vem aquele. A gente pode falar porque a gente é música. Aí vem a praga dos músicos. Tu marca ensaio, ah, não posso, ah, não sei o quê. Essa desgraça, né, bicho? Tá sempre fazendo cinco shows no mesmo dia. Ah, não, essa é muito difícil. Eu falei, pô, estuda? Não, é muito difícil. Uns arranjos cabeludos, umas coisas. Sei qual é. Aí fiz o show, pô, não foi bom, cara. Não foi legal. Sabe? Primeiro, porque tem um componente de você, se você ter nascido para aquilo ou não. Por exemplo, eu nasci para ficar lá atrás, cara. É a conclusão que eu tô chegando. Sei. Porque quando você sabe disso, você faz isso, você sabe. Quando você bota a cara na frente, pô, a mão começa a tremer, né? Você está se expondo ao máximo. Aí com a coisa mal ensaiada, porque se tivesse bem ensaiada, vamos embora. Na verdade, você gosta de ensaiar? Cara, eu acho que é importante. Eu gosto, mas também não precisa ser nada exagerado. Mas que tem que fazer a coisa direito, tem, né? Mas ninguém gosta de ensaiar. Se ensaiar, estraga, né? Eu digo para você que a gente. Eu ensaio duas vezes por semana com o meu projeto. Mas sabe que eu, a gente não ensaia, a gente se diverte. Vai lá, vamos fazer um som. Porque se vai lá quem sai, não sai. Ah, fica não, um troço fala meio. Quem sai, não quer ver. Né? Fica um troço meio. Mas e aí é que é o erro, cara. Aí quando você vai. Agora eu toquei no festival de jazz em Ilhabela. Pô, conheci um batera fantástico. É Xavier, né? Xavier, não sei como é que pronuncia. Breaker. Acho que ele é de Chicago, um negro. Sei. Que batera. Um moleque, deve ter uns 20 e poucos anos. Que batera. Não, tem umas pessoas vindo sobrenaturais, né? De bom gosto, assim, fazendo dinâmica, tudo no lugarzinho, sem muito espalhafato, cheio de. Você vê que ele tem técnica. Tanto é que eu não sou de tietar, né, bicho? Principalmente música americana, né? Mas aí eu não resisti, o moleque é bom demais. É gente boa pra caceta. Né? E aí você fica vendo essas coisas, quando eles tocam, você acha que eles se encontraram ali pra fazer aquilo? Eles ensaiam pra caceta, mano. Ensaiam. Até para o cara chegar ao ponto de improvisar, ele tem que ter uma espinha, ele já tem que estar seguro em alguma coisa. Esse negócio de, ah, vamos ali, isso é bar, cara. Vai ali e toca, porque pode dar certo? Pode. Mas pode acontecer um montão de coisa ruim. Eu vejo aqui, nos meus estúdios, que os gringos, eles marcam 6-7 horas de ensaio. É. 2 horas o cara chega antes para estudar. Isso. Depois começa os ensaios. É, a diferença deles pra gente. Ele não sai do estúdio. Só o brasileiro, quando tem. Assim, eu fico brincando, os brasileiros, aí sai toda hora tomar um café, dar um rolê. É isso mesmo. Aquela coisa toda. Eu já sei de gente, aluno do John Grant, que deixou de entrar pro Blue Man por causa desse negócio de querer tomar um café toda hora e de marcar, ok, 10 minutos, o cara chega meia hora depois, mas o cara, ele nem continuou o ensaio. Tem isso. Um ficou, porque o outro, um sacou que ali era profício, era outra coisa. É. Marcou e voltou. O outro, aquela coisa de brasileiro, a meia hora, no que ele entrou, você pode ir embora. É. Perdeu a oportunidade de. Acontece muito nos estúdios aqui que os caras marcam 3 horas de ensaio e começa na segunda hora. Cara, o Mingo, quando tocou com o Paul Simon, eles chegam. Mas ali tem, mas aí tem dólar. É o Mingo, né? Araújo? O Mingo Araújo. Mas aí tem dólar, né? Eles ensaiavam num lugar, era um lugar retirado. Eles ensaiavam numa estrutura que era o tamanho do palco que eles iam usar no mundo inteiro. Eles ensaiavam os lugares certos, papapá. Aí falou, Steve Gadd era o batera. Sei. Eu vi esse show. Esse show do Paul Simon, tinha um montão de brasileiro. Isso, Steve Gadd, acho que estava o Mingo Araújo. Michael Breaker. Tinha o Chacal também, tá? Chacal também tava. Lembra desse show? Do, acho que era o Lodum. Tinha sei o que é. Tinha um outro também, outro eram 3 percussionistas. Era Ciro que estava, eu não me lembro. Não, acho que não era. Era Chacal Ayrton mesmo. Moreira, não? Não, Ayrton estava não. Mas aí ele falou, sabe, por exemplo, teatro tem muito isso, né? Você ensaiou, o ator quer que você faça aquilo que você ensaiou. Se você entra numa de músico, de ficar improvisando, você derruba o cara. É. E o Paul Simon, não sei se todos os cantores são assim, imagino que sim, era a mesma coisa. Claro que durante a temporada, o cara fazia uma coisa aqui, outra ali, mas o essencial. O desenho do palco era o mesmo. E a levada estava lá. Tava lá. Ele brincava aqui, brincava ali, mas aquilo ali o Paul Simon precisava e tem que fazer. É. E aí você vê, aí tudo ensaiado, é isso que vai ter a força da grana, evidentemente. Mas tem uma questão de postura profissional mesmo, de você. Do trato que você dá ao seu trabalho. Não é? Aqui a gente faz muito. A coisa muito assim, sabe? É. Nós não, somos bons músicos, assim. Muito bons músicos, não pode, cara. Não pode. Não pode. Aí por isso que eu me desiludi um pouco com o sexteto, por exemplo. Pô, precisava ensaiar 1-2 vezes por semana até a coisa ficar legal. Ah, mas não tem show, né? Quem ensaia quando tem show, aí não tem mas show. Vai ter. Aí o que eu vou fazer? Eu, não, eu, eu,
eu entendo eles, eu teria que estar pagando eles. É. O trabalho é meu, mas claro. Eu não tenho a grana. Aí você vai na base da amizade. Aí eu entendo eles. Sim. Mas aí não dá para fazer. É, porque... E para fazer mais ou menos, então eu fico para catar todo mundo. Às vezes eu comentei até, no, acho que num tempo atrás, sobre isso, né? O músico, ele está muito voltado à grana. É. Ele, tipo assim, claro que é sobrevivência, mas às vezes perde o amor. Eu digo para você que o bom a grana é consequência de um bom trabalho. Com certeza. Então, aquela coisa toda que às vezes a gente está aqui fazendo... A gente tocou sábado agora e muita gente saiu daqui felizão com o projeto que a gente fez agora, que a gente saiu, que a gente curtiu, que a gente... A felicidade que estava todos os músicos no palco, que eu passei isso. Eu sou um privilegiado de ter essa banda me acompanhando, certo. Que demorou anos para poder firmar uma galera boa, né? E o show aconteceu de uma forma muito maravilhosa. Por isso que eu falo para você, você deveria estar tocando com o projeto, mas às vezes você não deveria estar produzindo, alguém produzindo para você. É isso que eu falo, porque eu não sei fazer. Quer dizer, eu sei em teoria, eu não consigo realizar assim, sabe? Não é a minha cabeça. É. Eu, por isso que eu falei da videoaula. É. Você precisa isso. Ah, eu tava já fechando. Cara, não, é sério, porque já dessa fechando. Videoaula eu já vou estar junto contigo, aí, não é? Não, a gente. Os contatos, as coisas. Tudo. E é legal porque a gente traz pessoas para. É. Automaticamente essa videoaula, que é uma coisa. No, eu falei até isso para outros músicos. Falei, gente, tem muita gente boa que tá aí. E cadê os vídeos desses caras? Mas você fala para comercializar, inclusive, para botar na claro, rua. Tem que ser. Porque é um sonho meu antigo, obrigado. Tá não, realizando um sonho antigo. É uma coisa que você. Quando você já quando sentou e tocou, eu falei assim, bicho. Tem coisa aí. Tem coisa. Tem coisas. Só aquele detalhezinho do boom já vale. Não, né? Já vale. É o lance mesmo. Né? Você falando do Maracanã. Os R$500 que eles vão pagar na videoaula. É uma coisa que eles lá fora gostam. Eu estou dizendo para você que eu estou num site chamado Music from Brasil. Hoje eu vou ter uma reunião mais tarde, onde de videoaulas. De videoaulas. É um canadense, né? Do Canadá? Isso. Não, não. Ele vai ser lançado... Ele é dublado em inglês, francês e espanhol. E o Marcelo, que está produzindo tudo isso, ele é de Belo Horizonte. Então, é um site só de videoaulas de ritmo brasileiro. Pô, isso vai dar a maior peça. E é uma coisa... Eu vou falar hoje sobre você e vou e falar... E aí tem bateria, percussão... Aquela coisa toda. Eu gravei várias videoaulas lá e outros mais... Pode até dividir por região, cara. É. Nordeste, Sudeste... Isso. Aí você pega as congadas de Minas... Aí, pô, você... E a dificuldade dele é achar pessoa. Eu falei assim, elas estão aí escondidas. Só achar mas os estão, caras. É só achar os caras. É uma coisa que a gente pode sentar e trocar essa ideia. Eu já fechei contigo. Não, só é marcar. Aquela coisa toda.